E aí galera, beleza? Eu sou o Fener, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Warframe e hoje trago para vocês um vídeo de build, tá? Antes de falar dessa build, mostrar a arma em ação, mostrar o que ela faz e o que ela não faz e mostrar a build em si, como sempre eu peço seu like, deixa aquele joinha que ajuda muito o canal, inscreva-se se não for inscrito e compartilhe em suas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, o que for tá valendo. E siga-me nas minhas, ajuda o canal a crescer. 2.500 inscritos é o objetivo. Agradeço aí o apoio que a galera tá dando. Eu não tô tendo muita visualização nesses vídeos recém-lançados, mas em número de inscrições, eu acho que esse ano vai ser, esse mês de janeiro vai ser o melhor mês do canal desde que eu me lancei no YouTube, né? Como eu sempre falo, eu não sou um profissional, eu não vivo disso, eu faço por prazer, por gosto, e o retorno de vocês é muito significante para mim. Um salve especial aí para alguns inscritos que estão sempre aí nos comentários, o GoPro, o John Rosa e o Everton Moura. Então salve aí para vocês, o teu pedido tá feito, Everton. Mandei um salve, aproveitei e mandei um salve pra mais uma galerinha aí. Inclusive o Everton viu eu fazendo os testes nessa arma aqui no simulacro. E a arma que eu vou apresentar para vocês é a Corinth, uma escopeta barra espingarda, recém-lançada aí na última atualização com a caçada Ghoul. Então a primeira coisa que vocês precisam saber dessa belíssima arma aqui é que ela requer uma estria 10 e é uma arma de mercado. Então, qualquer um pode comprar ela, contanto que tenha maestria 10. Então, agora vamos mostrar como ela funciona, né? O que ela tem e o que ela não tem. Então, essa é a Corinth, é uma bela arma, como eu já disse. Eu gostei muito desse detalhe das munições ali em cima nela, para recarga rápida, vamos dizer assim. É bem bacana. Inclusive, a animação dela recarregando é bem legal. Mas então vamos lá, ela tem dois tipos de tiro, tá? O primário e o secundário, é o chumbo grosso e o disparo explosivo. O chumbo grosso ele tem 30% de chance crítica, mas não fique feliz, tá? Em escopetas 30% não, você não vai conseguir chegar aos 100% de crítico como em outras armas. Ela tem aí um gatilho semiautomático, ou seja, você vai ter que ficar apertando. Para cada tiro você vai ter que dar uma apertada. Multiplicador de tiro de 2,8. Um pente de 5 munições. Precisão de 9,1. É baixa, né, pela dispersão, mas para escopeta é excelente. E uma recarga de 2,3 segundos. Ela é praticamente nula ali em status, 12%, é pouca coisa. Mas vocês vão ver que essa pouca coisa é muita coisa justamente por ela ser uma escopeta. E a taxa de tiro é de 1,17. Ela tem ali impacto, perfuração e corte. Relativamente bom os danos iniciais que vem disso aí. E o tiro secundário dela, que é explosivo, ele é o contrário. Ele tem baixíssima chance crítica, é praticamente nula, tá? Não vale investir. Se você for focar nesse tiro, não vale a pena investir em chance crítica. E ela possui aí o 28% de status. O mais interessante aqui nela é que ela perde um pouquinho de impacto, mas ela ganha 404 de explosão. Tá, esse 404 de explosão fica bem interessante no tiro secundário dela. Eu confesso que o tiro secundário dela é um dos melhores tiros secundários que eu vi no jogo. E eu considero ele um dos melhores, no caso, agora. Ele é bem efetivo contra multidões, mas ele tem algumas peculiaridades que o tornam bastante peculiar, né? Redundância, mas ele tornam ele um disparo diferenciado, um pouquinho estranho, que requer um pouquinho mais de técnica para usar. Então vamos mostrar aí o funcionamento da arma agora. Então essa aqui é a Corinth, né? Ava, é mesmo? Ela dispara. Ela tem um tempo aqui, né? Ele tem que expurgar o pente sempre, né? Ó, a recarga de uma em uma. Só que veja que interessante, ó, eu posso recarregar agora. E antes de completar a recarga de outro, mandar outro tiro. Vou gastar de novo a munição, vocês verem. 5. Entrou no recargo, ó. Recarregou uma, eu posso atirar. Aí eu perco a recarga automática, né, ó. Eu confesso que eu não gosto muito de recarregar no meio do pente, mas em uma situação aí de emergência, isso vem bem a calhar. O disparo secundário dela é com o R3, né? E vai causar uma explosão. Essa explosão aí vai dar um dano em área, tá? É um dano de status.
E essa munição, ela sempre vai explodir 20 metros de distância de você. Então, o que que acontece? Se você atirar com o tiro secundário, ó, e ela pegar em algum lugar, ela não vai detonar, ó. Ó, menos de 20 metros, ó, você vai dar um dano, e você vai dar apenas um dano de impacto, tá, com esse disparo. É, ele, e claro, se tiver algum dano elemental secundário imbuído, ele possivelmente vai dar também, mas vai ser bem pouca coisa. Então, você tem que sempre calcular a distância certa. Uma dica que eu dou, ó, vamos dizer que isso aqui é o inimigo, né, é que não vai chegar a 20 metros aqui, em lugar nenhum que eu vou ficar, mas... Vamos dizer que ali que esteja em 20 metros e aqui é o inimigo. Ao invés de você atirar aqui nele, você atira aqui assim, ó. Pra errar o tiro. Tá, se tivesse a distância de 20 metros, a explosão ia agarrar, abocanhar toda essa área do inimigo. Então ela é uma arma bem interessante, tá? É, esse tiro secundário, ele é muito poderoso aí em multidões, tá? Em inimigos que não sejam bombarde, heavy gunner. Até nos ancientes ele dá uma atrapalhadinha, ele não vai ser 100% efetivo, mas ele vai derrubar os inimigos, ele vai te dar aquele momento de sobrevida pra fugir ou derrubar eles e finalizar o combate, né? Então é um tiro secundário bem interessante. Agora vamos para as builds, né? Então vamos mostrar aqui a primeira build, tá? Uma das três builds que eu uso. É a 99.9% de status. Essa é a build, deem uma olhadinha aí se quiserem dar print aí agora, tá? Para essa build você vai precisar apenas de três formas. Bem simples de perceber isso, né? Ó, ela tem quatro formas e uma tá negativa, que tá cabendo tudo, então significa que essa forma aqui não era necessária. Três forminhas e você consegue montar essa build. Até com duas você consegue, tá? Se eu não me engano, até com duas você consegue. Eu não lembro agora com certeza absoluta, mas essa aqui é a build. Ela é uma build aí pra fazer para as planícies, ela é excelente para as planícies ou para inimigos até um level 50, 60. É uma build bem interessante. Ela é focada no tiro secundário, tá? Vai funcionar o tiro primário também, mas dando procando, né? Procando status. Ela está com radiação e viral. Quando eu coloco dois elementos, geralmente eu coloco esse, tá? Eu prefiro isso que explosão e corrosivo. Então essa é uma build bem interessante aí para você estar brincando em fases de level um pouco mais baixo. Prime de Point Blank, se não tiver a Prime, use a Point Blank. Hell's Chamber, né? Tiro múltiplo, que é dano. Tiro múltiplo para distribuir dano e status em toda a arma. Hunter Munition, tá? Como é uma arma focada em status, tanto esse 68% aí, que parece pouco, mas é bastante em uma escopeta, como pro tiro secundário, isso aqui vai procar. A gente vai ter 30% de chance de procar o dano de corte nos inimigos, né? Estacar o dano corte em inimigos. Frigid Blast e Toxic Barrage para fazer o viral. E Shell Shock, Scatter Inferno e Blaze para fazer a radiação. Blaze aqui para também dar mais 60% de dano em todos os outros danos da arma, né? Caso você queira ter a arma um pouquinho mais rápido e aumentar um pouquinho mais o dano do viral, você pode colocar aqui a Chilling Reload no lugar da Hunter Munition. Você vai equiparar ali o dano de viral com radiação, mas você vai tirar essa procagem. E ela vai melhorar a recarga também, né? De 2.3 para 1.6. Eu confesso que essa recarga não me incomoda de 2.3, então eu uso a Hunter Munition, tá? Então essa é a primeira build, a build que eu não vou mostrar ela em ação, tá? Mas ela é bem interessante mesmo. A segunda build que eu quero apresentar para vocês é a híbrida, que você pode... Essa é uma build, vamos dizer assim, a build de segurança dessa arma, tá? O status dela vai para 87.8 aqui no disparo secundário, né? Radiação ali, explosão, eu não tô aumentando a explosão, eu só tô dando radiação. Você pode mudar aqui os danos também, tá? Se você quiser colocar corrosivo, viral, vai da tua vontade. Então essa híbrida ela é assim, ó. Prime de Point Blank para dano, Prime de Ravage para dano crítico, Hell's Chamber tiro múltiplo, mesmo motivo, Hunter Munition, também o mesmo motivo da outra build, a Blunderbuss, que é de chance crítica, né? Aqui nós temos dano crítico, aqui nós temos chance crítica. Shell Shock e Scatter Inferno para dar radiação. E Blaze pelo mesmo motivo, somar radiação e dar dano na geral.
Caso você queira mudar aí o seu dano elemental, tá? É, você pode colocar aqui a Chilling, tá? É só a Blaze, não tira, porque ela é importante na build, porque ela aumenta o dano, tá? É, você pode colocar a Chilling, você pode colocar aqui a fazer magnético, Toxic Barrage e por aí vai, né? Eu quis deixar em radiação porque o inimigo que eu vou enfrentar aqui é o Orokin, tá? A gente sempre mostra os Orokins mais fortes pra mostrar como que a arma se comporta contra o inimigo mais poderoso. Então você sempre vai ter que ter uma arma que esteja focada nesse inimigo, tá? E a radiação aqui nesse caso é o dano que eu quero para enfrentar esse inimigo. Então tá, você aqui radiação, né? Essa é a build, 6.900 de radiação. Ela vai exigir 3 formas e agora vamos para a última e a build que eu vou mostrar em ação. Essa build requer 4 formas, tá? Ela é uma build de crítico. Podem ver que o status dela vai cair bastante no tiro primário, né? O tiro secundário dela também vai cair bastante, o que vai deixar bem fraco esse tiro para enfrentar certos tipos de inimigos, né? Mas a gente quer o tiro primário mesmo. Então essa é a build, os mesmos motivos aqui, esses três mods, né? Para dano crítico e chance crítica, Hellchamber para distribuir dano, Hunter Munition. Aqui nós estamos tirando status e aumentando o dano de radiação. Como eu disse, aqui você também pode trocar, tá? Mesma regrinha, você pode colocar o elemento que você quiser. E Blaze pelos mesmos motivos. Então essa é a build que eu tô usando, dei um print aí se quiserem ver. Ela é uma build que ela compete com essa híbrida, tá? Qual que é a diferença das duas? A híbrida ela é uma build mais segura, ela tem menos variação de dano, tá? Você vai matar em 2-3 tiros, matou em 2-3 tiros. Enquanto a crítica aqui, ela tem uma variação de dano, você pode matar de 1 a 5 tiros. Eu confesso que nessa arma, essa variação é interessante, tá? Eu não gosto muito, eu gosto sempre de usar a build de segurança, mas nessa arma aqui essa variação é bem interessante. Porque esse 57% de crítico e esse 24.5% de status, ele é diferente por ser uma escopeta. Como a arma é dispersa, o tiro dela não é um tiro só, essa porcentagem aumenta um pouquinho, tá? Na chance, né? Sempre vai ser 24.5 em cada munição, mas né, como ela vai se espalhar, ela vai se dividir, esse status vai ser 24.5 para cada uma. Então essa é a build, agora eu vou mostrar ela em ação contra alguns inimigos. Vou mostrar ela em ação contra vários inimigos, e aí vocês dizem o que vocês acharam. Eu confesso que eu gostei muito dessa arma, tá? Ela não é tão poderosa e ainda não tomou o lugar da Tigres no meu coração, né? Que eu acho que é a arma que eu mais gosto em todo o jogo. Mas ela é uma arma bem bacana que dá pra levar aí num esquadrão montadinho bem à frente no jogo. Bem pra um endgame bem avançado. Então é isso, galera, eu vou encerrando aqui o áudio do vídeo, tá, com algumas explicações. Vale lembrar que eu vou mostrar sempre a build de radiação. Eu podia mostrar ela com corrosivo pra vocês também, pra dar dano nos Heavy Gunner ou nos Mão Mole, né, nos Ancient Healer, a gente chama ele de Mão Mole, pelo motivo que vocês devem imaginar, né. Mas eu vou mostrar ela com radiação nos três. Porque o que acontece? Você não vai poder levar as três builds na mesma fase. Então você vai ter que escolher uma. Eu escolhi matar os bombardos com essa arma. Então, teoricamente, a minha arma secundária, que estaria no meu inventário, né? Eu estaria levando com o meu Warframe, no meu arsenal. Seria uma arma com corrosivo para matar Heavy Gunner e Mal Mole. Ou ainda a arma branca, né? Para fazer isso. Então sempre lembre-se disso, tá? É vacilo levar três armas com o mesmo tipo de dano. Sempre tente variar, pelo menos uma delas tem que variar para matar os inimigos diferentes. Mas eu quero mostrar ela em ação aqui, que ela também é efetiva contra esses inimigos. Não tanto quanto uma que fosse corrosiva, mas ela vai funcionar. Então é isso, galera, continuem aqui no vídeo, tá? O vídeo vai continuar depois que eu me despedir. Eu vou mostrar agora os testes. Espero ter ajudado como sempre. Não deixem de se inscrever, de dar aquele like, ajudem o canal. E grande abraço a todos e tchau.